gente do Rio para Paraty, de Paraty para São Paulo. E daqui vamos para Santos, que vai ter regata de mini agora, hoje mesmo, a regata das cabras. Bora para treinar. Sendo do meio da vela ou não, é bem provável que você goste de competições. Seja futebol, corridas, natação ou mesmo videogames. Todas elas têm aquele quê de competição, emoção, adrenalina. A vela de oceano sempre foi isso para mim. Ela tem um pouco de Fórmula 1, um pouco de corrida de resistência, uma maratona, e um nível de dificuldade mais similar com escalar montanhas. E tudo isso num meio muito próprio e particular da vela. Aqui falamos de competições que podem durar de uma tarde até mais de um ano. Distâncias que podem variar de uma voltinha na Bahia até uma volta ao mundo. E condições que podem ser desde um dia ensolarado e lindo até uma tempestade colossal com ondas do tamanho de casas. Você pode estar com um time profissional completo, sozinho na imensidão ou até mesmo com um grupo de amigos. E cada uma delas é uma aventura à parte, cheia de histórias. Esse aqui já é um mini de série, produzido em série. Esse é um mini construído no Brasil pelo Estadeiro Skipper. Mini um Skipper 6.50. Já é bem maior e mais espaçoso que o... Oi? Que o Penguin. Mas muito. Duas camas grandes aqui atrás, um baita camão ali na frente que virou salão de jogos, né? A gente jogou tudo que não vai usar na regata ali para melhorar a distribuição de peso. E aqui no meio bastante espaço também. Claro que esse barco tá tudo preparadinho para regata, né? Fora esse vaso sanitário. E tá bem vazio, mas dá para ver que até para cruzeirar não seria um barco ruim, não, com essa quantidade de espaço aqui. Interessante também isso daqui. É parte das especificações de segurança do barco. Isso é uma gaiuta de escape, fica bem na popa do barco. Tem acesso de lá para cá, claro que não é muito grande, mas dá para passar sem problemas. E isso daqui é para você escapar do barco caso ele perca a quilha e capote. Então, o barco é pensado até para casos extremos como esse, que são improváveis de acontecer. Aí a parte não é muito glamurosa. Esgotar o barco pré-regata para estar bem levinho na hora de ir para a raia. E quando é barco pequeno assim, os espaços não são os melhores. Então, dá para ter uma noção de como é. A partir do ano que vem, na França, devo começar a correr as qualificatórias. Até lá, vou treinando nas regatas locais, com os barcos que se usam na minha Transat, os mini 6.50. Dessa vez fui a Santos correr a regata Volta Ilha das Cabras com o veleiro Blood Bones, do amigo João Caldas. Foi uma regata já com previsão de vento fraco, que se confirmou, e por isso mesmo foi muito técnica. Corremos com outro veleiro classe mini 6.50 contra nós, o Chavante, e fomos desde o começo da regata muito próximos, trocando de posições o tempo todo, com muita tensão sendo tomada na regulagem de velas, nas manobras e em achar o vento. Mais ou menos no meio da regata, para os barcos menores, o vento acabou por completo e tivemos que ficar um pouco boiando na correnteza. Vela pode ser de vez em quando um esporte de paciência. Mas com muita calma, movendo-se pouco no barco, conseguimos ir nos arrastando. E ao final da regata entrou o vento de verdade. Foi uma deliciosa balonada para chegar em primeiro lugar e em seguida levar o barco até o clube de noite. Isso sim seria a velejada que se espera de um mini. Isso aí, galera, mais uma regata, voltando pro clube. O Martins já tá quase em ordem. Tá fazendo. Na América do Sul, as maiores regatas de oceano que se tem são a Santos Rio, a Refeno ou Recife Fernando de Noronha,
a Buenos Aires Rio e a já extinta Eldorado Brasilis, que ia de Vitória até a ilha de Trindade, 6 dias de navegação da costa do Brasil. Essas regatas são as únicas que se equiparam a mesmo as menores regatas do circuito qualificatório da Mini Transat, ou circuito Mini, na Europa. As menores regatas do calendário têm mais de 100 milhas, ou 180 km, e as maiores passam de 1.000, e essas são apenas as qualificatórias para a Mini Transat, que são mais de 4.000 milhas de regata. Além da Mini Transat, existem várias regatas de alto mar e longa distância mundo afora, como por exemplo a Transat Jacques Vabre, que sai da Europa e costuma terminar no Brasil, a regata Cape to Rio, que acontece a cada 4 anos, sai da Cidade do Cabo, na África do Sul, e termina no Rio de Janeiro. Inclusive, contará com tripulação feminina e brasileira na próxima edição, as Amigas do Criloa. Isso sem falar nas duas grandes, a The Ocean Race e a Vendée Globe, ambas de volta ao mundo, sendo uma com a tripulação completa e outra em solitário sem parada. Correr regatas, para mim, é a grande escola da vela. É onde você percebe os detalhes da arte de velejar e conhece os limites, tanto dos barcos quanto dos seus.